Fala aí, pessoal. Comecei aqui uma operação. e Eu vou mostrar para vocês exatamente aqui ó, os pontos aqui onde eu vou operar, tá? Eu vou comprei aqui, ó, nessa região aqui, tá? Eu vou buscar alvo lá em cima, tá? Meu stopzinho tá aqui embaixo. Eu vou ó, meu stop aqui, ó, vou marcar para vocês meu stopzinho está aqui. Esse aqui é o meu stop. Nesse ponto. E vou fazer uma entrada para pegar 3 mil reais. Tá? Meu objetivo nessa operação é pegar 3 mil reais. Ó, o alvo está aqui. Esse é o meu objetivo com a operação. Pegar 3 mil reais. Mostrar para vocês o ponto. Né? Eu comecei aqui logo nesse ponto. E já protegi a operação no zero. Já protegi a operação no zero. Realizei aqui um parcial para garantir uma grana. Bem nesse, nesse ponto onde ele testou ali, eu realizei um parcial. Aí eu protejo, quando eu realizo o parcial, eu protejo ali no. A operação diminui o valor, tá? Não posso deixar protegido ali com o valor, eu tenho que voltar a trocar. Né? E. Porque ele pode voltar tudo ali, ó Voltar e voltar, a buscar essa região aqui embaixo Aqui Então eu eu trabalho assim, protegido Porque meu o meu alvo, se eu quiser deixar Ele pode ir lá em cima Tá? Isso, exatamente a, a Aqui Só que a gente tem que proteger Porque se ele passar desse ponto Né? Ele pode voltar tudo Então deu 3 mil reais eu vou calcular a quantidade de contratos que eu vou levar para mim pegar três 3,500, aí eu protejo ali para ficar com uns, uns 3 mil reais. Tá? Só para mostrar para vocês que às vezes tem dificuldade de entender o que, que o mercado está fazendo, como o mercado está trabalhando. E que se você souber interpretar tudo, interpretar o seu stop, interpretar seu ganho e ter paciência em chegar nesses pontos, você vai saber alavancar e fazer todo dia o seu dinheiro, e no primeiro movimento do mercado ali, primeiro movimento que o mercado vem, você consegue trabalhar isso aí, é, de forma inteligente, sabendo onde você vai estopar, a leitura de mercado, isso aqui é a, é a mistura do, do, do Rota, com a compreensão, nesse primeiro candle aí, do teste exatamente de precisão, do teste do, do Ultra Scalper, tá? eu deixei disponibilizado, é, para vocês aí no treinamento Rota Turbo 700, que está aberto aí por, por uma semana só também. Quem tiver entrando aí vai, vai se deparar e aprender a usar esses pontos, a fazer esse, esses pontos e seguir é, essas regiões aí, com o que? Entendendo o gerenciamento, entendendo é, a paciência que você vai ter que aguentar ali para chegar nos seus alvos. E aí, quando chegar nos seus alvos, dependendo, nesse caso a gente está buscando 3 mil reais. Dependendo do tamanho da sua, do, do tamanho do range, quanto que você vai ter que. Você vai ter que calcular quanto você quer de dinheiro. Esse nesse caso aqui, eu estou operando no ponto correto, sabendo quanto de dinheiro eu quero e qual, qual é o tamanho da mão que eu tenho que entrar para fazer esse dinheiro. Então eu estou com tudo definido. Então, já que eu, vocês estão vendo eu fazendo metas de 3 mil reais, 3 mil reais todos os dias, todos os dias ali buscando esses 3 mil reais. Então eu vou mostrar para vocês aqui. Ao vivo, aqui gravado, aqui, lógico, para passar para vocês, como faz isso aí. A gente vai seguindo esses pontos aqui, né? A tem que ter paciência nessa região, porque nessa região de acúmulo inicial as pessoas começam a vender, comprar, vender, comprar. Tá tudo errado. A gente tá comprado, aceitou stop ali embaixo e tá esperando ele vir bater esse alvo nessa primeira linhazinha. Bateu esse alvo quando ele chegar ali, ele já vai estar tá chegando próximo dos três mil reais, de acordo com essa alavancagem. Quando ele chega ali, a gente desalavanca a operação. E aí, come, aí protege a operação para ficar dentro do limite dos 3 mil. Bateu isso aí? Acabou. É um trade só no dia, um trade legal, onde a gente consegue fazer nosso dinheirinho que a gente se dispôs a bater, meta e parar. No primeiro movimento do mercado, a gente consegue ganhar grana. Ó, prestando atenção aqui ao valor. Presta atenção no valor. Olha lá, tá quase batendo os 3 mil. Bateu 3 mil reais. Você vai lá, zera. Deixa sete contratos, puxa para ali embaixo os sete contratos no ponto onde vai ter protegido os 3.000 reais, ó, está com 3.300 e poucos reais, 3.350, se ele voltar ali, eu aceito o ganho. Por quê? Porque ali é o ponto de pullback, o mercado ele faz. A gente tem uma estratégia ali no que é a 775, é uma estratégia que a gente usa ali, a primeira estratégia do Rota, que ela dá essa venda aí também, nesse, nesse ponto. Se você não pegou essa compra, a estratégia possibilita fazer essa venda e aonde é o stop, é que a gente botou de stop é o alvo dela. Então aí você vai saber o que, você vai saber dosar sua mão, entrar na operação e quando voltar ali, você sai ganhando grana, fazendo o quê? Seus 3 mil reais está protegido sua meta. Então se você vai aprender a entrar na operação, tá? A gente pegou esse, a força do mercado, pegou no melhor ponto de compra do dia, tá? Tá garantido. Tá garantido minha meta. Pô, pera aí. Corrigir aqui. É, tá garantido a meta de 3.000. Então eu garanti minha meta de 3 mil reais, tá Voltou, tirou. Beleza. Se ele me tirar, beleza. Ah, eu mas eu podia ficar com 3.300, 3.200. Não, cara. Você não entendeu. Quando o trader é bom, ele calcula quanto que ele vai ganhar quanto que é a meta dele ele sabe até onde ele pode ir eu sei que esse mercado aqui essa região melhor compra do dia do dia depois você vai verificar esse dia você vai ver que esse ponto aqui deu aquela compra top se você verificar o estudo anterior que a gente fez você vai verificar que essa é a compra no ponto no tick a melhor compra do dia então o que você vai fazer você deve aprender isso aí assimilar isso aí e confiar nisso aí para que para quando você for fazer a sua operação, você saber o que você está fazendo no mercado. E não agir igual a qualquer cara que no meio desse compra e vende aqui, desse início, no meio desse onde ele trabalhou nesse dois dias, onde ele está totalmente definido, o cara não sabe onde ele stop, não sabe onde ele ganha e não sabe fazer o dinheiro. Então, até alavancar de tudo, você tem que aprender, porque senão você vai alavancar de qualquer jeito e você perde grana. Então a gente mostra para vocês na prática aqui o que, que é um, o, o treinamento, o que, que você vai aprender no treinamento para entender que você vai fazer igual. Isso aqui é replicável. Meus traders fazem isso, só que eles começam o quê? Passo a passo, crescendo, evoluindo uma conta de 200 conto. Daqui a pouco está uma conta pequenininha, uma conta ele começa com 500 reais, fazendo lá seus 150, 200 reais, 150, 100, 50 Às vezes toma um stopinho curto, mas protegendo a conta ou começa com os 2500 fazendo metas aí de 150, 300 reais todo dia. Vai crescendo gradativamente. O problema das pessoas hoje é elas não sabem fazer, não sabem é, o que estão fazendo na frente do mercado, ficam operando de qualquer jeito e querem ter resultado. A gente mostra resultado fácil, mostra para vocês a operação assim, mostra tal porque é assim que faz. Você tem que saber o que você quer, você tem que saber parar. Aí a gente já podia ter parado. Esse ponto aí é o nosso primeiro alvo. Então a gente podia ter zerado ali a hora que ele bateu o alvo. Já tinha dado os mil, pronto. Por quê? Porque ele pode ir além, que eu sei que ele vai além. Tá? Só que antes de ir além, ele pode voltar no ponto zero. Olha aqui, ó. ó 3195. Fez o valor que eu me propus, eu calculei exatamente a quantidade de contratos para dar isso aí. De acordo com o mercado do dia. Tá? Não adianta você fazer pergunta aí, imbecil. Sabe a pergunta imbecil? Quantos pontos de ganho? Quantos pontos de, de, de tal? Sou profissional, ensino coisa profissional. Se você quiser aprender coisa profissional, eu vou mostrar para você. isso aqui é variável todo dia. O ponto de entrada é três para dois para um. Isso é o risco dois para um. Isso é o risco dois para um. Ó. Esse é o risco dois para um. É isso que eu tô mostrando para vocês. É profissional. Você tá sabendo o que você tá fazendo, onde você está fazendo. Você está sabendo tudo que você vai aceitar de ganho. Se você não bota no bolso, você vai ficar com quanto aí? Com nada. E é isso que vocês fazem normalmente quando vocês estão trabalhando poucos contratos. Então você vai ter que aprender a entender como fazer dinheiro de verdade no mercado e com quem faz dinheiro e mostra como faz. Então eu mostro que eu posso ficar, que a gente é uma compra ó. teve uma compra aí, novamente aí, ó. nesse ponto que ele tocou, era mais uma vez uma compra pesada para ele testar e buscar lá o topo. Isso aí é o Infinito e além, esse mercado só vai hoje, tá? Esse mercado só vai para cima hoje, esse mercado tem alvo ó, lá no no 104,385, ele pode até ir além, pode ir até além. O primeiro alvo nosso é o 103,340, é assim que é. E a gente vai esperar no EAD, vamos esperar chegar aí no 103,340, lá a gente realiza um pouco, se quiser comprar dali ou continuar comprado desse ponto até... 104,385. É só pegar o estudo de ontem, que é isso aí que a gente está fazendo. A gente só tá batalhando um ponto para fazer grana e mostrando para vocês que é possível e dá para fazer todos os dias. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Eu acho que vocês conseguiram entender aí. Passei os pontos, tudo certinho, né? Aberturinha. Eu peguei, esperei o mercado definir, entrei ali, defini onde era o meu stop e defini meu alvo e protegi meu, minha meta de 3 mil. Então dá para fazer assim, com alavancagem, dá para fazer do que você quiser. Primeiro você vai aprender a crescer conta e é isso que eu vou fazer com você. Os próximos módulos aí, a tur o Turbo do, do Rota, já vai começar a estar disponível para todo mundo. O projeto do Audia A3 é, já está disponível como que a gente faz para crescer uma conta, para chegar a 200, 300 mil. Como que começa a fazer dinheiro para você formar uma margem. Vou deixar tudo disponível aí para vocês no Rota Turbo 700. Aproveite é só entrar no www.checktraderpro.com.br. Não perca essa oportunidade, não vai ter outra. A gente vai mostrar como você vai fazer para ter paciência e tomar a atitude certa no ponto certo. Eu mostro faço ao vivo, mostro como que é para justamente você aprender e fazer igual. Tamo junto, abraço. E segue aí que o mercado só sobe hoje aí. Valeu, pessoal. Abraço. E até a próxima. Te amo, caralho. Te amo pra caralho. Você é foda, moleque.